Quem é Colleen Hoover? Rainha das listas de livros mais vendidos no mundo. Essa escritora norte-americana é autora do maior best-seller do ano, É Assim Que Se Acaba, que vai ter um filme agora em agosto, estreado no cinema. Essa escritora, autora, ela começou a ver a venda dos seus livros crescer vertiginosamente. E de 2022 a 2023, diversos jornais e veículos, como o próprio Publish News, cravaram. Foi ela a autora do livro mais vendido do ano. Aqui no Brasil, de acordo com a lista dos mais vendidos da Publish News, É Assim Que Se Acaba, foi a galera da Record que vendeu. Foram 127.884 exemplares nas livrarias e teve ampla vantagem sobre o segundo colocado. Mas quem é Colleen Hoover? Ela é uma autora de 22 romances e novelas, sendo que os livros dela são associados às categorias de jovem adulto e novo adulto, né, como se falam. E fala de temas bem atuais, né? E ela é publicada na Amazon, em vários sites. E além disso, ela já levou diversos prêmios em que as plataformas escolhem os seus vencedores. Um dos seus romances, Confesse, foi adaptado para uma série de TV. Ela criou uma família com um clube do livro filantrópico chamado The Book World Box, que, segundo o seu site oficial, já gerou mais de 1 milhão em doações. Os seus livros são ecléticos, bem parecida comigo. Ela escreveu romances, um thriller psicológico quente, uma história de fantasmas, romances angustiantes sobre violência doméstica, abuso de drogas, falta de moradia e pobreza. Embora seus livros sejam difíceis de categorizar, a maioria deles tem uma combinação viciante: sexo, drama e reviravoltas escandalosas. Escreveu Alexandra Walter no New York Times em outubro de 22. E na lista dos mais vendidos da Publish News de 2022, ela tem 7 dos 20 livros de ficção mais vendidos nas livrarias brasileiras do ano. São quase 300 mil livros. Haja papel, né? Uma frase dela: estamos fechando um dos melhores anos do grupo. O novo diretor editorial do Grupo Record, Cassiano Elec Machado, atribuiu a conta, em boa parte, à escritora norte-americana. É assim que começa a continuação de É Assim Que Acaba, né, lançado em outubro de 22. Teve uma triagem inicial de 150 mil exemplares por aqui. Em agosto do ano passado, a presidente do grupo, Sônia Machado Jardim, comentou sabatina Publish News que o efeito do TikTok no mercado livreiro era algo interessantíssimo, porque foge de tudo que a gente sabia sobre lançamento de livro, enfim. Ela cita o exemplo da autora americana Colleen Hoover e de Assim Que Se Acaba, sobre uma reviravolta no digital. Os comentários no TikTok têm grande responsabilidade para poder revigorar esse título lançado originalmente em 2018. Você vê um livro crescer nos ambientes que as pessoas criam um TikTok para discutir literatura? É fantástico. Os livros de Colleen Hoover no Brasil, eu vou citar alguns: As 1000 Partes do Meu Coração, Até o Verão Terminar, É Assim Que Se Acaba,
É assim que começa, Em Busca de Cinderela. Essa garota confesse, Laila, Métrica, Novembro 9, Nunca Jamais, Nunca Jamais parte 2, Nunca Jamais parte 3, O Lado Feio do Amor, Se Não Fosse Você, Sem Esperança, Talvez Agora, Talvez Um Dia, Tarde Demais, Todas as Suas Imperfeições, Um Caso Perdido, Uma Segunda Chance, Verity. Esses são alguns dos títulos que fazem parte de coleções ou foram publicados em inglês em um único volume, originalmente. Todos os livros foram publicados no Brasil pela galera da Record. Então o filme que está para estrear aí é Assim que se Acaba, começa assim. Primeiro você tem que ler Assim que se Acaba para depois Assim que começa. O livro vai estrear daqui a alguns dias, agora em agosto. Então se preparem, para quem não conhece essa autora maravilhosa, eclética, bem parecida comigo, que é a Colleen Hoover.